I woke up in the world I wanted. Sunrise dancing with the morning. In your eyes, I swear I saw it. I woke up in the world I wanted. A nossa história já faz bastante tempo já que a gente tá junto. Tudo começou quando eu estava na escola. E eu estava na saída da escola e ele me encontrou. E a partir daí, tudo começou. É, um belo dia, indo até a escola que ela estudava, acabei encontrando com ela. E quando eu bati o meu olhar com o dela, eu senti naquele momento que ela poderia vir ser a minha esposa. E hoje estamos aqui contando um pouco da nossa história. Mas no começo, não foi muito fácil mesmo. Mesmo a gente tendo toda essa paquera, eu não fui muito fácil para o Claudinei. Nós tivemos muitas dificuldades. Eu era muito jovem, meus pais não deixavam eu namorar ainda. Meus pais pegaram a gente namorando escondido na escola. A gente se separou, depois voltou, depois ele foi na minha casa, pedi para os meus pais para poder namorar. Mas a partir do momento que a família dela abriu as portas para mim, me conhecer, conhecer minha família, tudo se tornou assim mais fácil. E hoje estamos aqui reunidos perante a Deus, no nosso matrimônio, e estamos muito felizes por essa bênção que Deus está colocando na nossa vida. Quero agradecer aos meus pais ter me dado essa criação, aos meus irmãos, aos meus parentes, amigos que estão aqui presentes. Agradecer à família da Andréia, ao pai, hoje a Dona Isolina, que abriu as portas para mim, que hoje está no céu ao lado do Senhor. Eu sou muito grato por ter dado a sua filha, seu José, a sua irmã, José, para ser a minha esposa e mãe dos meus filhos. Eu agradeço muito porque eu amo muito ela e ela me completa demais. Eu queria agradecer a todos que estão aqui, né? Como eu já disse. Essa é uma nova etapa da nossa vida. Uma data que eu tenho certeza que esse momento foi preparado mesmo por Deus. Que esse é o tempo, de todo o tempo que nós ficamos juntos, esse foi o tempo que Deus escolheu para que nós uníssemos. E eu queria poder agradecer a todas as pessoas que, de alguma forma, fizeram parte desse momento do nosso casamento. Quero agradecer a minha família, quero agradecer aos amigos que estão aqui presentes, quero agradecer, colocar em especial, falar sobre uma pessoa que, para mim, é muito difícil de falar. Da minha mãe, que hoje eu não posso ter ela presente, mas no meu coração ela permanece eternamente, todos os dias da minha vida. Eu sei que ela estaria muito feliz com esse momento de hoje. Então eu agradeço a todos que estão aqui, que também me ajudaram nessa perda quando eu tive na minha família. Ela faz muita falta. Uma pessoa assim, que eu devo a minha vida a ela. E eu agradeço a Deus pela minha mãe. Se eu vivesse mil vidas, eu gostaria dela que fosse minha mãe todas as vezes. E queria agradecer também a todas as pessoas, ao meu pai, ao meu irmão, minha cunhada, Karina, que hoje são os meus familiares diretos. E a partir de hoje, a família do Claudinei, uma família que eu carrego como minha família mesmo, minha segunda família, como meus pais. Então eu quero agradecer também algumas pessoas que nos ajudaram. Quero agradecer ao Frei James que nos cedeu com muito carinho
esse espaço para poder fazer contar a nossa história, para poder fazer a celebração do nosso matrimônio. This used to be a dream. Now it's you and me. Used to be a dream. Now it's you and me. Meu futuro, meu esposo hoje, eu quero te dizer que Deus criou você para mim. E quando Ele te criou, Ele já estava pensando em me dar você de presente. Eu te amo a cada dia e eu tenho certeza que vamos formar uma linda família, que os nossos filhos serão fruto do nosso amor. Agradeço muito por você fazer parte da minha vida e a partir de hoje ter a certeza de que não somos mais um separado do outro, mas somos uma só carne. Somos um casal escolhido por Deus e que a nossa fé permaneça, nosso amor e que acima de tudo tenhamos a fidelidade e o respeito em todos os dias da nossa vida. Eu te amo, meu amor. Diante do rei quero agradecer por hoje aqui te receber e nele consagramos nossa união. Foi Deus quem mandou você para mim, para unidos seguimos até o fim. Louvando, agradeço, aleluia, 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 aleluia. Andréia, eu cantei essa canção para mostrar para você o quanto eu te amo, o quanto você é importante na minha vida. Agradeço a Deus por ter colocado você no meu caminho, por ser essa pessoa especial, essa pessoa companheira, amável e amiga que você é. Obrigado por ter abrido as portas do teu coração, me ter recebido e hoje estamos aqui, Andréia, agradecendo a Deus pelo nosso matrimônio. Muito obrigado, eu te amo muito. Vou fazer muito você feliz. This used to be a dream. Now it's you and me. Used to be a dream. Now it's you and me.